eu sou a Bárbara Sá do Segredos Entre Amigas e bem-vindos a mais um vídeo do CIA Todo Dia. No vídeo de hoje eu vou falar sobre leituras. Se tem uma pergunta que eu recebo pra caramba é sobre como eu leio muitos livros. E gente, eu já começo esse vídeo falando que não é uma obrigação de ninguém ler muitos livros, sabe? Eu acho que você tem que ler porque você sente prazer e que você tem que ler no seu tempo, da forma como você mais gosta. Não precisa colocar essa pilha de que tem que ler 10 livros por mês, porque cada um tem um tempo de leitura e você tem que estar satisfeito com o seu tempo de leitura. Mas é claro que se você quiser subir este tempo de leitura, né? Se você quiser conseguir ler mais de forma gradativa, porque nada na vida acontece num piscar de olhos, eu tenho aqui algumas dicas que eu separei em tópicos pra comentar com vocês que eu acho que talvez ajude pra caramba. Então, bora começar. A primeira dica é: encontre o seu tempo. E o que isso quer dizer? Eu sou uma pessoa que eu não consigo ler muito à noite, o que é o contrário de muitas pessoas que eu conheço, né? A maioria das pessoas que eu conheço leem pra caramba à noite, na hora de ir pra cama, porque é a hora que se sente mais livre pra ler. Já pra mim não funciona assim. A melhor hora de leitura, no meu ponto de vista, para mim, é pela manhã. Eu adoro acordar e começar a ler, porque eu consigo render mais rápido na leitura, eu já não tô tão cansada, e mesmo que eu tenha uma lista longa de afazeres ali no dia, eu sempre separo, se eu preciso terminar, concluir uma leitura urgente ou algo assim, eu sempre separo o período da manhã pra ler, porque é o período que pra mim funciona melhor. Sempre que eu acordo e começo uma leitura, eu acabo rendendo ela de forma mais rápida. Então, o período diurno pra mim, tanto pela manhã, quando no começo da tarde, no finzinho da tarde, antes de chegar à noite, pra mim é mais fácil. Eu rendo leitura melhor durante o dia do que à noite. Claro que muitas vezes eu vou levando o livro até a noite, termino o livro à noite. Às vezes também eu começo um livro na hora de dormir e acaba que eu não largo o livro. Depende muito do estilo de livro que eu tô lendo. Mas assim, eu sei que durante o dia, né, que no período diurno eu rendo melhor, comprovadamente pela forma como eu leio, né? Então eu prefiro muito ler de dia do que ler à noite. E aí tá de você encontrar esse seu tempo de leitura, sabe? Tem gente que lê no trem, mas que não rende tanto na ida pro trabalho quanto rende na volta. Então você vai encontrar aí qual é a hora melhor pra você, qual momento você lê mais. E você consegue fazer essa margem aí de acordo com a quantidade de páginas que você lê. Você pode pegar o mesmo livro e fazer teste, sabe? Pela manhã, em tantas horas, eu li tantas páginas. Pela noite, em tantas horas, eu li tantas páginas. Você vai saber mais ou menos quando é que você rende mais, quando é que você se distrai mais, quando é que sua mente tá em outro lugar. Essa, pra mim, é a melhor forma de testar aí. E durante esses testes, né, eu consegui ler melhor durante o dia. A segunda dica é: encontre os seus steps. O que são os steps? Os steps são aqueles tipos de livro que você sempre vai voltar quando as leituras não estão fluindo. Então, se eu tô lendo um livro que não tá indo, sabe, que tá amarrado, que eu não tô conseguindo avançar a leitura, eu sempre pego um romance divertido pra ler ou um romance de época, que são os meus tipos de step. São os livros que me tiram ali rápido, que eu consigo concluir leitura rápido pra voltar pros outros livros. Então, encontre esses livros que vão te fazer sair, né, daquela zona que você tá ali presa naquela leitura, que não tá fluindo, pra você pegar um livro que você tem certeza, obviamente que 100% de certeza você não vai ter, mas que você tem mais probabilidade de conseguir fazer com que a leitura flua de forma mais rápida. Dessa forma você vai conseguir ler mais, porque normalmente quando esses livros prendem a gente na narrativa, eles deixam também uma ressaca literária e você vai usar esse step novamente. Os steps são normalmente gêneros que a gente mais lê, que a gente mais se identifica, e além de gênero também pode funcionar com autor. Aquele autor que você sempre gosta dos livros dele, que você sempre lê muito rápido, pode funcionar como step pra você. Uma outra dica é se desafiar. Porque da mesma forma que a gente precisa desses livros de step, dos gêneros que a gente mais gosta, às vezes rola aquela canseirinha daquele gênero. Ai, outro romance de época. Ai, outro romance. Por mais que a gente goste, sabe? Por mais que seja o gênero que é mais interessante pra gente, é sempre bom se desafiar, testar outros gêneros. Você vai conhecer outras vertentes da literatura, você vai conhecer outros autores e você também vai ter aquela curiosidade, vai ficar com aquele que é de mistério, de não saber muito exatamente o que é que vai acontecer ali, de não saber pra onde é que aquela trama vai se enredar. Então é muito interessante também você buscar esses gêneros diferentes, você se desafiar no meio das suas leituras. Você pode começar
Isso, pegando um gênero, um livro de um gênero que você nunca leu, mas que tenha uma pegada de um gênero que você já leu. Por exemplo, pegar uma fantasia que tenha uma pitadinha de romance, sabe? Coisas que você já está acostumada dentro de um gênero que é desconhecido pra você. Pode fazer com que essa forma aí de se desafiar seja ainda mais interessante. A outra dica é tornar na leitura um hábito. É muito difícil você querer ler mais ou querer ler mais rápido se você ler um livro aqui e outro livro ali. Então torne disso um hábito, sabe? Nem que você não tenha todos os dias um tempo pra ler, leia umas páginas, 3, 4, conforme o tempo vai passando, aquele mesmo tempo que você demorava pra ler 10 páginas, você vai ler 15, você vai ler 20, e assim vai passando. Eu acho que o negócio de você ler mais rápido ou ler mais livros é você tornar da leitura um hábito, você estar sempre lendo um livro. Mas por último, tem uma dica aqui que vai contra a dica de tornar um hábito, mas que também é necessária, que é você saber parar. Tem um momento assim que nenhum livro vai ser legal, que nenhum livro vai te prender, que nenhum livro vai te interessar, e que o fato de que você tá ali batendo na tecla, preciso ler, eu preciso ler, eu preciso ler, torna aquilo chato. E a última coisa que a gente quer é tornar a leitura chata. Então quando isso acontecer, pare. Não tenha medo de parar por um mês, por 15 dias. Gente, não tem problema parar de ler. Muitas vezes eu leio em uma semana 4 livros e fico 2 semanas sem ler nada. É normal. Você tem que aceitar o fato de que às vezes você não vai querer ler, sabe? De que às vezes nenhum livro vai ser legal. E a gente tem que aceitar isso e ver uma série, sair de casa, sabe? Fazer outras coisas. Porque a gente não pode deixar que um hobby que a gente gosta pra caramba se torne cansativo porque a gente não consegue parar de fazê-lo. E mesmo quando a gente não quer, quando o corpo da gente não quer, quando a mente da gente não quer, a gente quer fazer. Então saiba parar, saiba que você não precisa ler todos os dias, que você não precisa estar com o livro na mão o tempo inteiro, que quando a sua mente não quer, não quer, pronto, acabou. Ah, e por fim, mais ou menos importante, eu quero falar sobre a diferença entre ler no Kindle e ler aqui o livro físico. Gente, tem muita gente que me pergunta se depois do Kindle eu parei de ler livro físico, se eu leio mais rápido no Kindle, o que que acontece? Então, eu sempre li muito no computador, eu sempre li no tablet, então pra mim já era usual ler em dispositivos móveis. Só que o Kindle é muito diferente. E eu acho muito mais confortável, gente. É de outro mundo. Mesmo eu adorando ler fanfic no computador, é muito mais confortável ler coisas aqui no Kindle. Então eu acho que não vai substituir o físico, porque eu continuo lendo livros físicos da mesma forma como eu leio livros no Kindle. Mas eu devo confessar ainda que talvez se eu tiver o modelo físico e o modelo do Kindle, eu vá ler no Kindle. Porque eu acho que o fato dele ser leve, dele ser confortável, de eu conseguir levar ele pra outros lugares assim, de forma mais simples, faz com que a leitura aqui seja mais rápida, sabe? O fato de você deitar, ele é mais confortável pra ler deitado, de você apagar a luz, sabe? Tipo, são muitos detalhezinhos que fazem com que a leitura no Kindle seja mais confortável do que a leitura no livro físico. Eu achei que eu não queria dizer isso, mas é verdade. Só que isso não fez com que eu abandonasse as leituras de livro físico de forma nenhuma. Eu continuo lendo livros físicos, mas eu acho sim que a leitura no Kindle é mais confortável. Eu acho que vocês deviam fazer o teste do Kindle, porque vale a pena. A Amazon, ela libera pra vocês comprarem o Kindle e fazer um período de teste. Se vocês não se adaptarem, vocês podem devolver o aparelho pra ele, contanto que ele não tenha danos nenhum no aparelho, né? Mas aí vale a pena, gente. É um investimento muito bom. Eu acho que vale a pena pela comodidade e pelo fato de que você vai conseguir ler mais rápido no Kindle, sim. Me julgue. Enfim, gente, é isso. Essas são as minhas dicas de leitura. Eu quero saber de você. Qual é a sua dica? O que é que você acha que faz com que sua leitura seja mais rápida, com que sua leitura seja mais fluida, com que você consiga ler mais livros? Comenta aqui, ajuda a galera que pediu muito por esse vídeo. E se você gostou do vídeo, não se esquece de clicar no joinha pra mim, de se inscrever no canal pra não perder as novas atualizações e de seguir a gente nas nossas redes sociais. Todos os links estão aqui no box de informações. Também vou deixar o link pra vocês conhecerem o Kindle e até o dia 13 de maio, ele tá com R$80 de desconto na Amazon, então aproveita. O meu Kindle é o modelo Paperwhite e essa capinha aqui eu também vou deixar o link pra vocês, ela é magnética e também tem pra vender lá na Amazon. É isso, espero vocês amanhã. Beijo, tchau!